isso. Aqui quem fala é o Milton Leite e ao meu lado aqui na cabine de transmissão está o grande comentarista Mauro Betti. Enorme é o prazer de estar com você mais uma vez, Milton Leite, para um show de bola e mais um show de transmissão seu. Alô, meus amigos, um grande abraço a todos. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. Alô, amigo ligado no futebol, hora de acompanhar as emoções de Barcelona e Atlético de Madrid. Digne. Olha só que lindo lance ele fez, jogadaça! Jiménez. Nico Gaitán. Vai passar voando ali pela direita. Lá vai ela pela lateral. Nico Gaitán. Griezmann. Sensacional passe, vem coisa boa por aí. Maravilhosa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Agora vai fazer o que com a bola? Correu! Fez o passe por entre os zagueiros. Griezmann! A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionada. Ali, pela esquerda. Tá todo mundo descendo ali pela esquerda. Olha lá, ele está indo para o meio da área. Olha a chance! Mandou para fora do gol. O time precisa atacar mais, finalizar mais. Está atrás também na estatística de conclusão a gol. Nico Gaitán. Ela vai entrar em jogo de novo com arremesso lateral. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Ele avança. Ninguém segura ele. Corte providencial do passe. Digne. Espetáculo de lançamento, hein? Chegou de carrinho para matar a jogada. Duran. Levou pela esquerda e vai mandar para o meio da área. Errou ali na saída de bola. Acabaram dando sorte. Defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Subiu alto e tocou de cabeça. Pra fora, mas foi por pouco.
Fran. Acabou o primeiro tempo. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa.